eu vou bem, seu Ambrósio. Seu Ambrósio vai bem? Eu vou bem, capitão. Uma boniteza, não é mais, seu Ambrósio? Pense numa mulher guerreira, batalhadora, sofredora. Tanto que fez pelo povo, que acabou no fogo. Tanto fez uma... Capitão! Diga, mestre Broca. Tanto fez a mulher guerreira, que acabou na fogueira. Capitão! Diga! Eu vou contar uma história! Onde? Sem faltar nenhuma parte! Sabe qual foi essa? Sem a história! A da Joana! Tarek! Quer outra? Quer outra? História! Quer?
pastorinha, se gostar da menina. Leva minha filha, leva muito bem. Leva minha filha, leva muito bem. Por esse senhor eu vou salva a bota luz amaranta, bota a luz amaranta. Até outro dia, assim queremos Deus.